Olá pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo para o canal. Olha as flores da minha colmeia peixinho vermelho. Olha quantas flores tá saindo, gente. Aqui está minha orquídea, linda, meu chifre do veado, enorme, colar de golfinho. Olha maravilhosa, com bebezinhos, meus beijinhos, minhas eras, minhas plantas confete, estão um sonho. Olha que sonho, gente. Meus hortelãs. Minha falsa Érica, toda florida, maravilhosa. Olha a maravilha, gente. Tá florindo de novo. Minha vinca. Olha só. Rabinho de burro. Meu berçário maravilhoso. Olha, isso aqui dá uma flor maravilhosa. Meu capim santo. Meu pé de limão. Minha couve variegata. Olha meu pé de amora, gente, como tá maravilhoso. Olha o tamanho que está. Minha cidreira, gente, olha o tamanho que ela está. Ela está num vaso muito pequeno, tá enorme. Meu alecrim maravilhoso, meu pé de uva, minhas couve, meus cactos. Olha a beleza desse cacto, gente. Mais cactos maravilhosos. Minha flor, que é um sonho. Meus beijinhos branco, como eu amo eles. Os rosas, os laranja, todo florido. E o pink. Mais um rosa. Meu copo de leite voltou a florir, gente. Olha isso. Tá lindo. E voltou a florir, pessoal. Olha o sonho. Olha as flores da minha azulzinha, gente. Que espetáculo. Que linda. Minha rosinha dobrada, mini rosa. E que sória. Olha que sonho. Abacaxi roxo do Mini. As minhas 11 horas, que os botões ainda estão fechados, porque não é 11 horas ainda. Olha o sonho. Maravilhosas, né, pessoal? Olha que linda. Meus gerânios. Minha suculenta. Mais gerânios, tá sem flor, tá trapoeraba roxa. Camarão amarelo, camarão vermelho. Olha a minha ruda, gente. Minha flor azul. Olha que sonho. Comigo ninguém pode. Meu pé de tomate. Mais arrudas. Meu pinheirinho. Antúrio, logo logo vai estar com flor de novo. Inhame chinês. Minhas suculentas de sombras. Meus coléus. Meu maravilhoso brinco de princesa. Todo florido. Mais coléus. Mais brinco de princesa. Minha nova planta, que é um espetáculo. Olha a lindeza.
minha Jade, minha Clúzia, Lágrima de Cristo, toda florida. Olha isso, pessoal, que linda. Vai abrir muitas flores, olha isso. Minhas suculentas. Meu Senésio Azul. Calanchoe. Olha que sonho essa Calanchoe. Olha o meu cacto maravilhoso, gente. E essa aqui é a mais perfeita de todas, suculentas. Mais cactos, suculentas, calanchoes, mais calanchoes, mais calanchoes. Olha o sonho, pessoal. Orelha de gato. Dólar, mais calanchoes. Olha a perfeição dessa flor, pessoal. As minhas salsinhas, minha cebolinha tá com flor. Olha quanta cebolinha. Minha couve tá enorme. Azaleias, alfazema, hortelã, minhas salsinhas, minha manjerona, mais hortelãs, mais coléus, meus morangos. Então, tá lindo, cheio de folhas novas, abacaxi roxo. Mais coléus. Mais coléus. Olha que linda. Peperônia. Planta alumínio. Clorofitos. Minha suculenta gigante. Calandiva. Orelha de Mickey. Mais orelha de Mickey. Suculenta de sombra na minha, no meu bicho preguiça, mais eras, meu dólar, minha espada de São Jorge, minha palmeira, mais clorofitos, mais coléus. E esse é o vídeo de hoje, espero que vocês gostem. Se gostarem, curta, comenta e compartilhe, se inscreva no canal. Desde já, eu agradeço. Obrigada a todos. Deus abençoe. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.